Conheça agora a história de uma jovem de origem humilde, Magna, que acreditou no próprio talento e realizou um sonho mesmo com muitas dificuldades. Magna começou a cozinhar aos 8 anos de idade. Foi nessa época, novinha mesmo, que o pai descobriu o talento dela. Meu pai, uma certa vez, estava cuidando de mim, minha mãe trabalhando, e ele acabou dormindo. Quando ele acordou, eu tinha feito um bolo. Aí foi quando ele deu aquele estalo, assim, ah, eu vou ensinar. Meu pai sempre deu atenção para essas coisas, sempre comprou meus livros, os primeiros livros. Meus livros de infância não foram historinhas, coisas de princesa, era sempre livro de culinária. De família humilde, ela viu na culinária uma maneira de ganhar a vida. Fazia todos os cursos que encontrava pela frente. Nunca deixou os livros de lado. Fez concursos públicos, foi agente de saúde, mas não era isso que ela queria. Continuou a estudar até ser aprovada no concurso de merendeira da Secretaria de Educação. Quando eu passei, que eu não fui chamada, tive que lutar na justiça com o mandado de segurança para assumir o cargo. Nesse intervalo da minha aprovação e esse tempo que eu não fui nomeada, eu fui fazer meu curso superior. Foi quando também me deu aquele insight que eu vi que já tinha passado dos 30, que eu ainda não tinha uma graduação. O sonho era mesmo se formar em gastronomia, mas o curso era caro demais. Quando eu fui fazer uma reunião de família, pedir ajuda pro pai, pro meu irmão, aí fui, amigos me ajudaram, eu paguei a matrícula. Todo mundo tinha aquele medo de eu começar e não dar conta, da bolsa não sair, no mês seguinte eu não ter o dinheiro para pagar as mensalidades, de ter muito problema com livros e tudo, mas eu superei tudo. Em agosto de 2010, o meu mandado de segurança foi julgado e eu fui chamada para a Secretaria de Educação. Foi quando eu assumi o cargo de merendeira. A já então gastrônoma queria se especializar ainda mais. Surgiu a ideia de fazer um mestrado na Universidade de Brasília. Ela aproveitou o benefício dos servidores públicos e tirou a licença para capacitação. E mesmo sem saber por onde começar o pré-projeto, ela não desistiu. Já está no segundo semestre da especialização. Eu sinto que eu tive uma evolução muito grande. A questão do conhecimento me ajudou muito como pessoa, como me relacionar com os familiares, em casa, em tudo. A incrível jornada do menino pobre que vendia bananas nas ruas e que hoje tem o poder de decidir na justiça conflitos entre pessoas. Toda a minha força, toda a minha raiva é para dar força a uma caneta. O que eu estudei, eu coloco na ponta da caneta. E o que eu coloco na ponta da caneta hoje me faz chegar onde eu quiser. Determinação. Essa seria uma boa palavra para definir a garra deste homem. Infância difícil, família humilde e apenas a mãe para colocar comida em casa. Com a morte do meu pai, a renda dela caiu bastante. O sistema previdenciário não era como o de hoje, não havia equivalência. Então ela ficou recebendo algo próximo de um salário mínimo para sustentar toda essa família. Com 8 anos, ele começou a trabalhar. O primeiro bico foi como vendedor de banana. Eu fui lá no dono do depósito perguntar para ele se eu poderia vender banana, se ele me arrumaria uma caixa para eu vender, no final do dia acertaria com ele, ficaria com o lucro. Aí ele disse para mim que até faria isso se eu levasse minha certidão de nascimento original e um comprovante de residência original também. Aí eu levei uma conta de água e a minha certidão e ele me deu uma caixa de banana em consignação, né? Hoje eu sei que é consignação, então eu fiz uma troca ali, dei em garantia meus documentos. Depois de um tempo, o negócio mudou. Ele decidiu investir na venda de picolés. Mas tinha um problema que era a minha estatura. Eu era bem pequeno para quem vendia picolé, então qualquer adolescente mais velho que eu, mais alto que eu, chupava picolé e pagava quanto queria ou não pagava nada. Dava o calote. Dava o calote mesmo. Eu, às vezes, passava a tarde inteira vendendo picolé só para cobrir os picolés que não foram pagos por alguém que dava o calote. É, versatilidade é o sobrenome do Edilson. Ele já foi até flanelinha no estacionamento de um mercado. E foi com o dinheiro de um dia inteiro de trabalho que ele realizou um desejo antigo.
mãe, eu posso pegar o dinheiro de hoje para comprar uma lata de leite moça para mim? Eu queria uma lata de leite moça. Tinha o sonho de tomar uma lata de leite moça sozinho, só eu. E aí ela falou assim, pode ficar com o dinheiro, meu filho. O dinheiro é seu, você merece. Porque todo dia eu levava para ela. Quando ela não encomendava alguma coisa, eu levava o dinheiro na mão dela. Eu entrei no supermercado, comprei a latinha. Naquela época o rótulo era de papel, o rótulo. Eu tirei o rótulo e coloquei no pacotinho pensando, se eu chegar em casa, meus irmãos enxergarem essa lata aqui, vendo que é leite moça, vai ter a Terceira Guerra Mundial, não vai ter para ninguém aqui. Bom é quebrar isso aqui. Aí eu cheguei com leite escondido no saquinho e tal, ninguém viu, coloquei embaixo da cama. 11 horas da noite, todo mundo dormindo, eu levantei, peguei a latinha, sem ninguém ver, peguei uma faca na cozinha e fiz um furinho só. Aí brotou, né? E aí eu comecei a tomar. Melhor coisa do mundo. Melhor dia da minha adolescência. Nada igual na Terra. Daí pra frente, ele ganhou a vida como pôde e nunca deixou de estudar. O resultado desse esforço foi a aprovação em vários concursos. Foi fuzileiro naval, policial militar e faxineiro do Tribunal Superior do Trabalho. Fiquei por 4 meses, foi o tempo que me chamaram no concurso de agente de segurança também do TST. A proximidade com o direito encheu os olhos. Com muito sacrifício, conseguiu fazer um curso superior. Para poder lanchar, muitas vezes, aliás, quase todos os dias, eu caminhava do TST para o DF. Deve dar uns 5 quilômetros, pelo menos. Para economizar o dinheiro da passagem de ônibus e com o dinheiro da passagem de ônibus comprar um pacote de pipoca e nhaque. E era interessante. Eu ia caminhando e falei, mas que luta é essa? Mas ficava pensando, mas vai ter pipoca. Chega lá, eu vou vencer e vou ter a pipoca lá. No ano da formatura, ele já estava aprovado em 3 concursos e decidiu ser auditor fiscal do trabalho. Anos mais tarde, surgiu a oportunidade de concorrer à vaga de juiz. Como é que você quer passar no concurso para juiz? Se você sempre estudou em escola pública, fez o DF à noite, andando de ônibus, tu acha que passa? Aí eu pensei assim, mas se eu cheguei onde eu cheguei, custa nada tentar. São 4 dias de prova, 4 sentenças, 5 questões. Hoje mudou, só são 2 dias, mas na época eram 4. Eu terminei a última prova falando assim, eu só faço isso aqui mais uma vez. Isso é uma tortura, meu Deus. Mata a gente. Você pensa, são 20 horas de prova. Você pensa 20 horas fazendo sentença, fazendo. Eu nunca tinha feito uma sentença na minha vida. Depois dessa maratona, o resultado surpreendente foi dado pelo telefone. Todo mundo estuda 3 anos. Eu estudei 3 meses. Terminei a prova subjetiva, marcaram prova oral. Para a prova oral só foram 16 candidatos dos 800. Eu sou candidato do concurso para juiz. Eu queria saber, passou todo mundo? É a pergunta da incredulidade, né? Se ela fala assim, ó, passou, opa, então tá de boa, tô dentro e tal. Falou, não, reprovaram 6, passaram só 10. Aí bateu a... Eu falei, eita, e agora? E eu passei, falou, seu nome, filho, Edilson Enedino das Chagas. Aí de lá ela falou bem assim, doutor Edilson, o senhor passou sim. E prepare o discurso de posse, porque o primeiro colocado é quem faz o discurso de posse, e o senhor foi o primeiro colocado no concurso. Aí eu perdi a fala, né? Eu perguntei, talvez com a voz até fininha, né? É verdade? Verdade, o senhor pode vir aqui para ver, queremos conhecer o senhor pessoalmente, tal, vem aqui para ver aqui suas notas e tudo. Não acreditava, né? Eu, obrigado, desliguei o telefone, não acreditava. A vitória de ontem não serve para hoje. Assim como a alimentação de ontem, o banho de ontem. Hoje é um dia novo, é uma vida nova. Cada dia seu é uma vida que você tem que viver. Aí você termina o dia, vou morrer por 8 horas e vou ressuscitar amanhã de manhã novamente. E se quem te deu a vida te vai ressuscitar um dia novo, é porque tem muita coisa para fazer ainda. E você dá conta de fazer. Porque se não desse, você não voltaria. É, são histórias incríveis. Lições para a gente guardar para a vida, né? O Repórter Justiça fica por aqui. Mas a gente volta na próxima semana com um programa recheado de tecnologia. Até lá!